Salve galera, aqui é o Rodrigo falando, trazendo mais um vídeo para o canal Rodrigo Araújo Gameplay. Galera, sejam todos bem-vindos mais uma vez ao nosso canal. Pessoal, no vídeo de hoje, estou aqui no mapa Creative Zone Trucking. É o mapa que eu apresentei final de semana passado aqui no canal Rodrigo Araújo Gameplay, junto com a Loma Map. Hoje eu vou fazer uma gameplay para vocês num trecho assustador, eu diria. Como eu falei para vocês no vídeo passado, pega a estrada a Serra do Rio do Rastro, tira o asfalto, bota a terra, tira os muros de proteção do lado e põe de mão dupla. É isso que vocês vão ver agora. Para o vídeo de hoje, pessoal, estou aqui com o Volvo FH13 da Mod Shop. Como todos sabem, é um mod pago. Mod Shop aí, parceira do canal Rodrigo Araújo Gameplay e também do canal Hagbus. Link para a compra do mod estará na descrição. Aqui estamos com um bitrem 9 eixos curto do Lucas Santana, certo? Link para a compra também na descrição. E aqui, como vocês podem ver, pessoal, eu estou com um pack de skin sujo aqui, de autoria do Mamute. Como eu já divulguei aqui um tempo atrás no canal, o Mamute agora está fazendo skins sob encomenda, galera. O link do perfil dele vai estar na descrição. Se você tiver interesse, é só chamar o Mamute lá na inbox. Ele cobra R$15. E o pack inclui a versão suja e a versão limpa. Prazo de entrega é de 3 dias, conforme informado por ele aí. Maiores informações é só procurar o Mamute aí na inbox. Beleza, galera? E no mais, pessoal, o mapa, como vocês já sabem, é free. E o pack de rodas do Lucas Santana também é free. Beleza? Bom, pessoal, para o vídeo de hoje, nós vamos fazer aqui a rota com a carga de 63 toneladas de graxa tipo grafite. É uma viagem de 629 km. E eu vou mostrar para vocês aqui rapidamente no mapa o que eu tinha falado para vocês, ó. Se eu vou conseguir subir isso aqui com 63 toneladas, galera, só o bom Jesus é que sabe. E estreitinho do jeito que é aquilo lá, já peço desculpa de antemão caso eu fique pelo caminho. Porque quando eu analisei a rota, eu estava só com um cavalo, não estava carregado. Mas, como eu sempre digo, que é moleza tomar sopa de minhoca. Queria desde já mandar um salve geral para todos os inscritos e seguidores do canal Rodrigo Araújo Gameplay. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se e venha fazer parte da família Hag. Pessoal, antes de começarmos a andar, eu estou aqui com o mod de som do Rafa Sound para esse caminhão. E o que acontece, galera, é um mod de som do Volvo, que ele foi capturado de um Volvo, justamente de um Volvo iShift automático. Então, para proporcionar a maior experiência aí aos telespectadores, eu resolvi utilizar na gameplay de hoje o câmbio automático para que o som fique o mais fidelizado possível ao real. Portanto, galera, hoje vocês vão estranhar que eu vou fazer um vídeo mais silencioso para que vocês possam apreciar o som. Então, chega de conversa e pau na máquina! Horário do jogo, terça-feira, 13h56. Vocês vão reparar aí, galera, na câmera do G27, que eu não estou utilizando a manopla.
Estamos nos aproximando agora, galera, do começo do trecho em subida. Vamos que vamos, e seja o que Deus quiser, vamos ver se a gente vai conseguir. Começa exatamente aqui, pessoal, ó. Vocês podem ver que a estrada é super estreita e é de mão dupla. A minha preocupação agora são as curvas com esse baita truck que a gente está pilotando aqui. Galera, falei pra vocês, né? Eu avisei que o bagulho era louco. E falando em bagulho louco, valeu, hein, tiozão. O cara parou pra nós passar, porque senão o negócio ia ficar estranho agora, hein.
visual bonito, porém assustador, galera. Olha isso, olha o abismo, mano. Aqui se errar, velho, já era. Chora. Pé no fundo e o câmbio automático fazendo o resto. Será que eu sou o culpado da fila, galera? Imagina! Olha a situação que tá a fila. Vai vendo. Olha esse trecho, galera. Abismo de um lado e abismo do outro. E olha o grau de inclinação da subida que está do outro lado, ó. Olha só. Enquanto o Volvão vai dando conta do recado facilmente aí. Lembrando mais uma vez, galera, você que chegou agora aí para assistir o vídeo, link para a compra do Volvo na descrição, link para a compra do som do Rafa Sound está na descrição também. E o link para a compra do reboque do Lucas Santana também estará na descrição. O mapa e o pack de rodas são dois mods free. Estarão na descrição do vídeo para você baixar. Bom, galera, vocês vão perceber aí que nós estamos um pouquinho mais na frente. Que devido a isso, nó cego. Que devido à bendita física do Euro Truck Simulator, que eu nunca vi isso, o caminhão tem 540 cavalos de força e não fez a curva. Então, pessoal, pra gente não perder o vídeo, por isso que eu fiz esse corte aí.
Pra gente poder pelo menos andar mais um pouquinho aí. Porque ainda tem chão, galera. A gente mal começou a subir. Então vou fazer mais um pouquinho da rota aqui. Aí a gente encerra o vídeo para não ficar muito longo, porque o trecho é extenso demais.
galera, como vocês podem ver, ainda falta um bom pedaço da serra aí. E para o vídeo não ficar muito longo, a gente vai encerrar esse vídeo por aqui. E espero que vocês tenham gostado do desafio e tenham tido aí uma boa noção do que vocês vão encarar aí, quem tentar subir. Vou querer ver nos comentários do vídeo aí a experiência da galera aí, a narrativa, contando aí como é que foi para subir. Beleza, galera? Não esquece de deixar aquele like maroto aí de sempre para dar aquela fortalecida no canal. Compartilhe o vídeo. Siga o canal Rodrigo Araújo Gameplay e o canal Ragbus nas redes sociais. Beleza, galera? Você que ainda não é inscrito no canal, inscreva-se e venha fazer parte da família Rag. Lembrando que ao completar 5 mil inscritos, vocês terão um mod liberado aí. Beleza, pessoal? Um forte abraço para todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo aqui no canal Rodrigo Araújo Gameplay. Tamo junto, fui!